bem-vindos à Cisa da Cara. Depois já não sai.
Programa de equipamento, tínhamos equipado, tínhamos que acabar. Queres que a gente vá avisar as pessoas? Queres que a gente vá dar informação às pessoas? Aqui não fica muito a me envergonhar. Não tem vergonhas, pá. Só para o selfie! Isto é só para o queira. Só para o problema. Olha aqui o selfie. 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 Já está. Então vamos fazer com a Rocha Maria. Rocha Maria. Rocha Maria. Rocha Maria.